Olha só, gente. Esse peixe aqui é a piranha, conhecida como piranha branca, é meia escura. Aqui no rio Urucuia, devido a sua água parada, dá bastante esse peixe aqui, ó. Porque esse peixe gosta de água mais parada. É, está semelhante à lagoa, né? A água está muito lenta, então dá muito esse peixe. Olha o dente dela aí. Esse piau aqui, ó, é o piau verdadeiro. Olha só que peixe bonito. É da bacia do rio. Bacia do rio São Francisco, né? Que o Urucuia é um dos seus afluentes. Dá muito peixe bonito aqui, olha aí que beleza. Galera, como é que tá dessa plantinha aí, ó? Como é que tá isso aqui? Tanta plantinha que tá dando na beira do rio. Aí, como é que tá isso? Ó, tem um peixe ali. É boa. Galera, eu não sei se você assistiu o vídeo onde eu tava plantando as abobrinhas na beira do rio, bem na beirinha da água. Eu só abri a terra com a unha aí e plantava, olha aí, já tem abobrinha verde, para você ver que beleza. Isso aqui é abobrinha verde para fazer batida de abobrinha, ó. Olha mais uma, olha aí que beleza essa abóbora, já tá quase madura, ainda tá um pouco verde, eu deixei ela amadurecer. Uma beirinha. Olha aí mais uma. Abóbora boa. Olha aqui mais um aqui no barranco. Meio do barranco. Ele já tá maduro, ó. Uma pena que a maioria das outras não vai amadurecer, porque o rio vai encher logo esses dois dias, na época do período de chuva. Mas olha para você ver, que maravilha, isso aqui já está madura. Olha aí galera, essa aqui deu na beirinha, tanto da água que deu, essa aí deu foi dentro d'água logo. A gente planta na beirinha do rio, na lama do rio, quando o rio tem muita água ainda. Aí o rio vai baixando e a lama fica fresca, não precisa de molhar. Aí ela lastra bastante, vai subindo nas galhas, no cipó. E também dá na beirinha do rio, olha que beleza. Agora, para quem não conhece, essa aqui é a famosa folha de urtiga. Essa folha aqui, ó, ela, se tiver contato com sua pele, ela, como se diz, queima pele, a pele empola todinha. Só que aqui na mão ela não queima, né? O problema dela é se ela tiver contato com os poros aqui, ó, do pelo. Vendo aí, essa folha é terrível, a famosa folha de urtiga. Lá longe naquela praia lá, ó, lá um casal de Yuma, aquele pássaro lá. Olha o tamanho da pena desse pássaro, ó. O olho ali, caiu uma pena. Olha o tamanho. Lá é a Yuma.
É um pássaro muito grande, pássaro que fica a maioria das vezes em lagoa, se alimenta de pequenos peixes como besouros, entre outras coisas. Então galera, foi esse o vídeo de hoje. Já não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, porque semana após semana nós estaremos trazendo novos vídeos para vocês. Valeu, tchau!